Continuação da leitura do livro do Desassossego, e Fernando Pessoa diz: Eu nunca fiz senão sonhar. Tem sido esse apenas o sentido da minha vida. Eu nunca tive outra preocupação verdadeira senão a minha vida interior. As maiores dores da minha vida esbatem-se-me quando, abrindo a janela para dentro de mim, pude esquecer-me na visão do seu movimento. Eu nunca pretendi ser senão um sonhador. A quem me falou de viver, nunca prestei atenção. Eu pertenci sempre ao que não está, onde estou, e ao que nunca pude ser. Tudo o que é, não é meu. Por baixo que seja, teve sempre poesia para mim. Eu nunca amei, senão coisa nenhuma. Nunca desejei, senão o que nem podia imaginar. A vida eu nunca pedi, senão que passasse por mim sem que eu a sentisse. Do amor apenas exigi que nunca deixasse de ser um sonho longínquo. Nas minhas próprias paisagens interiores, e reais todas elas, foi sempre o longínquo que me atraiu, e os aquedutos que se esfumavam. Quase na distância das minhas paisagens sonhadas, tinham uma doçura de sonho em relação às outras partes da paisagem. Uma doçura que fazia com que eu as pudesse amar. A minha mania de criar um mundo falso acompanha-me ainda, e só na minha morte me abandonará. Eu não alinho hoje nas minhas gavetas carros de linha e peões de xadrez, com um bispo ou um cavalo acabado, ou acaso sobressaindo. Mas tenho pena de não fazer, e alinho na minha imaginação, confortavelmente, como quem no inverno se aquece a uma lareira, figuras que habitam e são constantes e vivas, na minha vida interior. Eu tenho um mundo de amigos dentro de mim, com vidas próprias, reais, definidas e imperfeitas. Alguns passam dificuldades, outros têm uma vida boêmia, pitoresca e humilde. Há outros que são caixeiros viajantes. Poder sonhar-me caixeiro viajante foi sempre uma das minhas grandes ambições, irrealizável, infelizmente. Outros moram em aldeias e vilas, lá para as vizinhanças de um Portugal dentro de mim. Vêm à cidade, onde por acaso os encontro e reconheço, abrindo-lhes os braços numa atração, e quando sonho isto, passeando no meu quarto, falando alto, gesticulando. Quando sonho isto e me visiono encontrando-os, todo eu me alegro, me realizo, me pulo, brilham-me os olhos, abro os braços e tenho a felicidade enorme, real. Não há saudades mais dolorosas do que as das coisas que nunca foram. O que eu sinto quando penso no passado, que vive no tempo real? Quando choro sobre o cadáver da vida e da minha infância ida? Isso mesmo não atinge o fervor doloroso e trêmulo com que choro sobre não serem reais as figuras humildes dos meus sonhos. As próprias figuras secundárias que me recordo de ter visto uma só vez, por acaso, na minha pseudo-vida, ao virar uma esquina da minha visionação, ao passar por um portão numa rua que subi e percorri por esse sonho afora. A raiva de a saudade não poder reavivar e reerguer nunca é tão lacrimosa contra Deus, que criou impossibilidades, do que quanto medito que os meus amigos de sonho, com quem passei tantos detalhes de uma vida suposta, com quem tantas conversas iluminadas em cafés imaginários tenho tido, não pertenceram afinal a nenhum espaço onde pudesse ser realmente independentes da minha consciência deles. Oh, o passado morto que eu trago comigo e nunca esteve senão comigo. As flores do jardim da pequena casa de campo que não existiu senão em mim. As hortas, os pomares, o pinhal da quinta que foi só meu sonho. As minhas vilegiaturas. Vilegiatura seria um período de férias, o repouso, fora dos centros urbanos. As minhas vilegiaturas supostas, os meus passeios por um campo que nunca existiu. As árvores de à beira da estrada, os atalhos, as pedras, os camponeses que passam. Tudo isso, que nunca passou de um sonho, está guardado na minha memória, a fazer de dor, e eu, que passei horas a sonhá-los, passo horas. Depois a recordar tê-los sonhado, e na verdade, saudade que eu tenho, um passado que eu choro, uma vida real morta que fito, solene no seu caixão. Há também as paisagens e as vidas que não foram inteiramente interiores. Certos quadros, sem dúbio relevo artístico,
Certas oleogravuras que havia em paredes que convivi muitas horas passam a realidade dentro de mim. Aqui a sensação era outra, mais pungente e triste. Ardia-me não poder estar ali, quer eles fossem reais ou não. Não ser eu, ou ao menos uma figura mais desenhada ao pé daquele bosque no luar, que havia uma pequena gravura e um quadro onde dormi, já não em pequeno. Não poderem pensar que estava ali oculto no bosque à beira do rio por aquele luar eterno, embora mal desenhado, vendo o homem que passa num barco por baixo do debruçar-se de um salgueiro. Aqui, o não poder sonhar inteiramente doía-me. As feições da minha saudade eram outras. Os gestos do meu desespero eram diferentes. A impossibilidade que me torturava era de outra ordem de angústia. Não ter tudo isso em um sentido de Deus. Uma realização conforme o espírito dos nossos desejos, não sei onde, por um tempo vertical, consubstanciado com a direção das minhas saudades e dos meus devaneios. Não haver, pelo menos só para mim, um paraíso feito disso. Não poder eu encontrar os amigos que sonhei, passear pelas ruas que criei, acordar entre o ruído dos galos e das galinhas e o rumorejar matutino na casa de campo em que eu me supus. E tudo isso mais perfeitamente arranjado por Deus, posto naquela perfeita ordem para existir, na precisa forma para eu o ter, que nem os meus próprios sonhos atingem senão na falta de uma dimensão de espaço íntimo que entretém essas pobres realidades. Ergo a cabeça de sobre o papel em que escrevo, e cedo ainda, mal passa o meio-dia e é domingo. O mal da vida, a doença de ser consciente, entra com meu próprio corpo e perturba-me. Não haver ilhas para os inconfortáveis alamedas vetustas e nem encontráveis de antes, mas os isolados no sonhar. Ter de viver e, por pouco que seja, de agir, ter de roçar pelo fato de haver outra gente real também na vida, ter de estar aqui escrevendo isto, por me ser preciso a alma fazê-lo, e mesmo isto, não poder sonhá-lo apenas, exprimi-lo sem palavras, sem consciência mesmo, por uma construção de mim próprio em música e em esbatimento, de modo que subrissem as lágrimas aos olhos, só de me sentir expressar-me e de fluísse, como um rio encantado com lentos declives de mim próprio, cada vez mais para o inconsciente e o distante, sem sentido nenhum, exceto Deus. Em mim, foi sempre menor a intensidade das sensações que a intensidade da consciência delas. Eu sofri sempre mais com a consciência de estar sofrendo que com o sofrimento de que eu tinha consciência. A vida das minhas emoções mudou-se, de origem, para as salas do pensamento. E eu ali vivi sempre mais amplamente o conhecimento emotivo da vida. E como o pensamento, quando alberga a emoção, se torna mais exigente que ela, o regime da consciência em que passei a viver o que sentia. Tornava-me mais cotidiana, mais epidérmica, mais titilante, a maneira como sentia. Criei-me eco e abismo pensando, multipliquei-me aprofundando-me. O mais pequeno episódio, uma alteração saindo da luz, a queda enrolada de uma folha seca, a pétala que se despega amaralhecida, a voz do outro lado do muro, ou os passos de quem a diz juntos, ao de quem a deve escutar. O portão entreaberto da quinta velha, o pátio abrindo com o arco das casas aglomeradas ao luar. Todas essas coisas que não me pertencem prendem-me à meditação, sensível com laços de ressonância e de saudade. Em cada uma dessas sensações, um outro, renovo-me dolorosamente em cada impressão indefinida. Eu vivo de impressões que me não pertencem, perdulário de renúncias, outro no modo como sou eu. Viver é ser outro. Nem sentir é possível se hoje se sente como ontem se sentiu. Sentir hoje o mesmo que ontem não é sentir, é lembrar hoje o que se sentiu ontem, ser hoje o cadáver vivo do que foi ontem, que foi a vida perdida. Apagar tudo do quadro de um dia para o outro, ser novo em cada nova madrugada, numa revirgindade perpétua da emoção. Isto e só isto vale a pena ser ou ter. Para ser ou ter o que imperfeitamente somos. Esta madrugada é a primeira do mundo.
Nunca esta cor-de-rosa amarelecendo pelo branco quente pousou assim na face com que a casaria de um oeste encara, cheia de olhos vidrados, o silêncio que vem na luz crescente. Nunca houve esta hora, nem esta luz, nem este meu ser. Amanhã, o que me for será outra coisa, e o que eu vi será visto por olhos recompostos, cheios de uma nova. Altos montes da cidade, grandes arquiteturas que as encostas íngremes seguram e engrandecem, resvalamentos de edifícios diversamente amontoados, que a luz tece de sombras e queimações. Sois hoje, sois eu, porque vos vejo, sois o que serei. Amanhã, amo-vos da morada como um navio que passa por outro navio e há saudades desconhecidas na passagem. Eu durei horas incógnitas, momentos sucessivos sem relação, num passeio em que fui, de hoje, à beira, sozinha do mar. Todos os pensamentos que têm feito viver homens, todas as emoções que os homens têm deixado de viver, passaram pela minha mente como um resumo escuro da história, nessa minha meditação andada à beira-mar. Sofri em mim comigo as aspirações de todas as eras, e comigo passearam à beira ouvida do mar os desassossegos de todos os tempos. O que os homens quiseram e não fizeram, os que mataram-no, os que as almas foram e ninguém disse, de tudo isto se formou a alma sensível com que passeei de noite à beira-mar. E o que os amantes estranharam no outro amante, o que a mulher ocultou sempre ao marido de quem é, o que a mãe pensa do filho que não teve, o que teve forma só num sorriso ou numa oportunidade num tempo que não foi esse, ou numa emoção que falta. Tudo isso no meu passeio à beira-mar foi comigo e voltou comigo, e as ondas extorciam magnamente o acompanhamento que me fazia dormi-lo. Somos quem não somos, e a vida é pronta e triste. O som das ondas à noite é um som da noite, e quantos os ouviram na própria alma como a esperança constante que se desfaz no escuro com um som surdo de espuma funda. Que lágrimas choraram os que obtiveram, que lágrimas perderam os que conseguiram. E tudo isto no passeio à beira-mar. E se tornou o segredo da noite e da confidência do abismo. Quantos somos? Quantos nos enganamos? Que marés soam em nós na noite que sermos, pelas praias que nos sentimos nos alagamentos da emoção. Aquilo que se fez e se perdeu, aquilo que se deveria ter querido, aquilo que se obteve e satisfez por erro. O que amamos e perdemos, e depois de perder vimos amando por tê-lo perdido, de que o não havíamos amado. O que julgávamos que pensávamos quando sentíamos, o que era uma memória e críamos que era uma emoção. E o mar todo, vindo lá, rumoroso e fresco, do grande fundo de toda a noite, a estuar fino na praia, no decurso noturno do meu passeio à beira-mar. Quem sabe sequer o que seja ou o que deseja? Quem sabe o que é para si mesmo? Quantas coisas a música sugere e nos sabe bem que não possam ser? Quantas as noites recorda e choramos e não foram nunca? Como uma voz solta da paz deitada ao comprido, a enrolação da onda estoura e fria, e há um salivar audível pela praia invisível fora. Quando morro, se sinto por tudo. Quando sinto, se assim vagueio incorpóreo e humano como o coração parado como uma praia. E todo o mar de tudo na noite em que vivemos, batendo alto, chasco, esfria-se, no meu eterno passeio noturno, à beira-mar. Vejo as paisagens sonhadas com a mesma clareza com que fito as reais. Se me debruço sobre os meus sonhos, é sobre qualquer coisa que me debruço. Se vejo a vida passar, sonho qualquer coisa. De alguém disse que para ele as figuras dos sonhos tinham o mesmo relevo e recorte que as figuras da vida. Para mim, embora compreendesse que me aplicasse frase semelhante, não a aceitaria. As figuras dos sonhos não são para mim iguais às da vida, são paralelas. Cada vida, a dos sonhos e a do mundo, tem uma realidade igual e própria, mas diferente, como as coisas próximas e as coisas remotas. As figuras dos sonhos estão mais próximas de mim. Mas o verdadeiro sábio,
É aquele que assim se dispõe que os acontecimentos exteriores o alterem minimamente. Para isso, precisa couraçar-se cercando-se de realidades mais próximas de si do que os fatos, e através das quais os fatos, alterados para de acordo com elas, lhe chegam. Acordei hoje muito cedo, num repente embrulhado, e ergui-me logo da cama sob o estrangulamento de um tédio incompreensível. Nenhum sonho o havia causado, nenhuma realidade o poderia ter feito. Era um tédio absoluto e completo, mas fundado em qualquer coisa, no fundo obscuro da minha alma, invisíveis. Forças desconhecidas travavam uma batalha, em que o meu ser era o solo e todo eu temia no embate incógnito. Uma náusea física da vida inteira nasceu com meu despertar. Um horror a ter que viver ergueu-se comigo da cama. Tudo me pareceu oco e tive a impressão fria de que não há solução para problema algum. Uma inquietação enorme fazia-me estremecer os gestos mínimos e eu tive receio de endoidecer, não de loucura, mas de ali mesmo. O meu corpo era um grito latente, o meu coração batia como se falasse. Com passos largos e falsos, que em vão procurara tornar outros, eu percorri, descalço, o comprimento pequeno do meu quarto, e a diagonal vazia do quarto interior, que tem a porta do canto para o corredor da casa. Com movimentos incoerentes e imprecisos, eu toquei nas escovas de cima da cômoda, desloquei uma cadeira e uma vez bati com a mão movida em baloiço o ferro acre dos pés da cama inglesa. Eu acendi um cigarro que fumei por subconsciência, e só quando vi que tinha caído cinza sobre a cabeceira da cama, como se eu não me debruçara ali, compreendi que estava possesso, ou coisa análoga em ser, quando não em nome, e que a consciência de mim, que eu deveria ter, se tinha intervalado com o abismo. Eu recebi o anúncio da manhã, a pouca luz fria que dá um vago azul branco no horizonte que se revela, como um beijo de gratidão das coisas. Porque essa luz, esse verdadeiro dia, libertava-me não sei de quê, dava-me o braço à velhice incógnita, fazia festas à infância postiça, amparava o repouso mendigo da minha sensibilidade transbordada. Ah, que manhã é esta que me desperta para a estupidez da vida e para a grande ternura dela. Eu quase que choro vendo esclarear-se diante de mim, debaixo de mim, a velha rua estreita, a Rua dos Douradores. E quando os taipais da mercearia da esquina já se revelam castanho sujo da luz que se extravasa um pouco. O meu coração tem um alívio de conto de fadas reais e começa a conhecer a segurança de não sentir. Que manhã esta mágoa, e que sombras se afastam. E que mistérios se deram? Nada. O som do primeiro elétrico como um fósforo que vai iluminar a escuridão da alma. E os passos altos do meu primeiro transeunte, que são a realidade concreta a dizer-me, com voz de amigo, que não esteja assim. Há momentos em que tudo cansa, até o que nos repousaria. O que nos cansa porque nos cansa. O que nos repousaria porque a ideia de o obter nos cansa. Há abatimentos da alma abaixo de toda angústia, de toda dor. Eu creio que os não conhecem senão os que se furtam às angústias e às dores humanas e têm diplomacia consigo mesmos para se esquivar ao próprio tédio, reduzindo-se assim a seres couraçados contra o mundo. Não admira que em certa altura da sua consciência de si mesmos lhes pese de repente o vulto inteiro da couraça e a vida lhes seja uma angústia às avessas, uma dor perdida. Eu estou num destes momentos e eu escrevo estas linhas como quem quer, ao menos, saber que vive. Todo dia até agora trabalhei como um sonolento, contas por processos de sonho, escrevendo ao longo do meu torpor. Todo dia me senti pesar a vida sobre os olhos e contra as têmporas. Sono nos olhos, pressão para fora das têmporas, consciência de tudo isto no estômago, náusea e desalento. Viver parece-me um erro metafísico da matéria, um descuido da inação. Eu nem olho o dia para ver o que ele tem que me distraia de mim. E escrevendo, eu aqui em descrição, tape por palavras a xícara vazia do meu não me querer. Eu nem olho o dia e ignoro com as costas dobradas
se é o sol ou a falta de sol, o que lá fora na rua, subjetivamente triste, na rua deserta, onde está passando o som de gente. Eu ignoro tudo e dói-me o peito. Eu parei de trabalhar e não quero mexer-me daqui. Eu estou olhando para o mata-borrão branco sujo que alastra pregando os cantos por sobre a grandidade da secretária inclinada. Eu fito atentamente os rabiscos da absorção e da distração que estão borrados nele. Várias vezes a minha assinatura às avessas e, ao invés, algum número aqui e ali, assim mesmo, uns desenhos de nada feitos pela minha desatenção. Eu olho tudo isto como um aldeão de mata-borrões, com uma atenção de quem olha as novidades, com todo o cérebro inerte por detrás dos centros cerebrais que promovem a visão. Eu tenho mais sono íntimo do que cabe em mim, e não quero nada, não prefiro nada, não há nada a que fugir. Eu vivo sempre no presente, o futuro não conheço, o passado já não o tenho. Pesa-me um como a possibilidade de tudo, o outro como a realidade de nada. Eu não tenho esperanças nem saudades, conhecendo o que tenho tido, o que tem sido a minha vida até hoje, tantas vezes e em tanto o contrário do que eu desejaria. Que posso presumir na minha vida de amanhã, senão que será o que não presumo, o que não quero, o que me acontece de fora, até através da minha vontade. Eu nem tenho nada do meu passado que relembre com meu desejo inútil de o repetir. Eu nunca o fui senão um vestígio e um simulacro de mim mesmo. O meu passado é tudo quando não consegui ser. Nem as sensações de momentos idos me são saudosas. O que se sente exige um momento, passado este, há um virar de página e a história contínua, mas não o texto. Breve sombra escura de uma árvore citadina, leve som de uma água caindo no tanque triste verde da relva regular. Jardim público ao quase crepúsculo, sois neste momento o universo inteiro para mim, porque sois o conteúdo pleno da minha sensação consciente. Eu não quero mais da vida do que senti-la perder-se nessas tardes imprevistas, ao som das crianças alheias que brincam nestes jardins engradados pela melancolia das ruas que o cercam, e copados, para além dos ramos altos das árvores, pelo céu velho, onde as estrelas recomeçam. Bem, a leitura segue no próximo áudio. Tchau, tchau.